Sob a proteção de Deus, declaro aberta essa sessão solene. Convido para compartilhar comigo esta mesa o nobre colega e amigo deputado Márcio Canella. Tenho ainda a honra de convidar para compor esta mesa o senhor Marcos Célio Vieira Peralta, delegado de Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. O senhor Almir Cabral Mendonça, tenente-coronel da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. O senhor Roberto Bandeira de Melo, tenente-coronel da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. O senhor Alexandre de Souza Rodrigues, tenente-coronel da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. O senhor Jefferson de Oliveira Silva, agente da Polícia Federal. Todos agraciados esta noite com a medalha Tiradentes. Fiquemos de pé para cantarmos o hino nacional, executado pela banda de música da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, sob a regência do subtenente Jonas. Deixamos desde já o nosso agradecimento por abrilhantarem esta cerimônia. Thank you.
Este Parlamento sempre esteve e sempre estará ao lado das instituições garantidoras da ordem pública. E a polícia é uma delas. O caos, a desordem, a anarquia não têm espaço em nossa sociedade democrática. E nossos homenageados fizeram, fazem e farão tudo o que puderem para manter a estabilidade social. A honrá-los com a mais importante comenda ofertada pelo Parlamento Fluminense, homenageamos também as polícias, seja ela civil ou militar, seja ela federal ou estadual. Clamo todos os dias que nós, representantes eleitos pelo povo do Estado do Rio de Janeiro, possamos contribuir com o aprimoramento desta instituição, seja fiscalizando o atuar de seus integrantes, seja elaborando normas mais eficazes, seja lutando por mais verbas para a corporação. E tenho uma certeza, somos aliados de primeira, somos aliados de primeira hora de uma polícia forte, responsável e preparada. Passo a palavra nesse momento ao nosso deputado Márcio Canella. Uma boa noite a todos. Boa noite, deputado Vaguinho, professor Tonassi. Estou vendo ali também nosso prefeito Timor. Eu quero parabenizar todos os homenageados. Dizer que é uma enorme satisfação estar aqui com vocês essa noite. Quero parabenizar a todos pelo belíssimo trabalho que todos têm feito ao Estado do Rio de Janeiro. É uma enorme satisfação entregar para vocês a maior honraria do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, fico com Deus. Oficializamos neste momento a entrega das medalhas Tiradentes, a mais alta comenda desta Casa Legislativa. Antes de cada entrega, eu vou convidar o professor da Universidade Federal, professor Ricardo Tonassi, para que possa falar sobre o homenageado Jefferson de Oliveira Silva, agente da Polícia Federal. Muito boa noite a todos e a todas. Para exercer um cargo público de tamanha importância social, como de policial, é necessário que o servidor tenha o dom de conhecer o lado obscuro das mentes e dos corações humanos. É imprescindível que tenha a vocação para essa função e esteja disposto a todos os dias sair de casa, despedindo-se da família, sem saber se voltará a encontrá-la, para, no exercício da sua nobre missão, defender a sociedade e os seus valores. Essa é uma citação do desembargador, querido desembargador Antônio César Siqueira, que foi presidente da AMAERJ, Associação dos Magistrados do Estado do Rio de Janeiro. E o nosso primeiro homenageado conhece muito bem quão dura é a vida de um policial. Jefferson de Oliveira Silva é agente da Polícia Federal. Ao longo de mais de uma década e meia, dedicada a essa instituição, o nosso homenageado participou de todas as grandes operações realizadas pela Polícia Federal no combate ao tráfico de drogas no Rio de Janeiro, no período que trabalhou na repressão aos entorpecentes. E como presidente da Comissão de Fiscalização de Empresas de Segurança Privada na Delegacia da Polícia Federal em Nova Iguaçu, combateu a clandestinidade na segurança privada da Baixada Fluminense, reduzindo consideravelmente os homicídios na cidade. Também por estas razões, o policial faz jus à homenagem recebida. Muito obrigado, policial Jefferson. Convido o ilustre deputado Márcio Canella para me auxiliar na entrega da medalha, a qual temos o prazer de entregar essa honraria ao senhor Jefferson Oliveira Silva, agente da Polícia Federal.
Logo depois, o homenageado tem 5 minutos para fazer uso da palavra. Policial Federal Jefferson de Oliveira Silva fará uso da palavra. O senhor pode fazer uso da tribuna se quiser. Ou se preferir, pode fazer de onde está sentado também. Muito boa noite, senhoras, senhores, membros desta casa e demais homenageados. Sinto-me muito honrado a receber essa medalha Tiradentes, a mais importante comenda do Estado do Rio de Janeiro. Eu nunca pretendi tamanha distinção. Quero expressar o meu mais sincero agradecimento aos que me otorgaram essa honraria, os senhores deputados desta casa. De forma especial, o excelentíssimo deputado Vaguinho, autor da proposição que ora se concretiza. Obrigado. Interpreto também a medalha Tiradentes que agora recebo como uma homenagem à da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, presta, através da minha pessoa, a todos os policiais federais que atuam no combate à criminalidade. A atitude de reconhecer e homenagear é uma atitude de desprendimento e profunda demonstração de consideração e afeto. Tiradentes demonstrou para a posterioridade que somente os homens de convicção moral é possível propor as grandes transformações em favor da nossa terra. Mais ainda, esta comenda inspira ação prática em torno de ideais fortes. Há de se destacar que o policial federal diligencia permanentemente pelo cumprimento da missão em condições morais, profissionais, psicológicas, a fim de proteger a integridade e a dignidade da pessoa humana, cumprindo e fazendo cumprir as leis. Quero aproveitar a oportunidade também para agradecer todas as pessoas que fizeram parte da minha trajetória. Minha esposa, minha mãe, meus filhos, meus familiares, meus colegas de serviço, meus amigos, que sempre estiveram comigo, nos piores e nos melhores momentos. Quero também deixar claro que cumpro apenas o meu dever, com coragem e crença numa vida melhor para a nossa população. A Polícia Federal agradece e eu também. Muito obrigado. A família do homenageado, nosso querido Jefferson, presente aqui a sua mãe, Maria Lúcia de Oliveira Silva, a irmã Érica de Oliveira Silva, sobrinhos Letícia e Laura, sobrinha Lohane Azevedo Silva, esposo da Lohane. Por favor, aqui, Ana. Por favor, cerimonial. Desculpe. Também a sua querida e amada esposa, Cleide da Luz Andrade Silva, filha Jennifer Teixeira Silva, Cândido, o filho Jefferson Rafael da Luz Andrade Silva, o neto Arthur Teixeira Silva, Cândido, e o filho Jefferson Gabriel da Luz Andrade Silva. Sobrinha e esposa da Lohane Rodrigues Azevedo. E a filha Maria Edinara Azevedo.
Silva. A presença também do ilustríssimo senhor Roberto Oliveira, coronel PM, comandante do 3º CPA. Do ilustríssimo senhor Ivani Linhares, coronel PM, representando o coronel Robson, chefe do Estado-Maior da PM, o delegado de Polícia Civil, Aldrin Rocha, assessor do Centro Integrado de Comando e Controle da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro, o senhor Juarez Neves de Oliveira, diretor financeiro do Instituto de Ação Social Comunitária do Complexo da Penha, e o senhor Ricardo Pimenta, diretor de projetos do Instituto de Ação Social Comunitária do Complexo da Penha. Nesse momento, eu convido mais uma vez o ilustríssimo professor da Universidade Federal, professor Ricardo Tonassi, para falar um breve resumo da trajetória do tenente-coronel da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, Alexandre de Souza Rodrigues. Os brasileiros fariam um grande favor a si mesmo se tomassem a decisão de ficar com o máximo de clareza e na frente de todo mundo a favor da polícia. Eu tenho certeza que assim também pensa o nosso homenageado Alexandre de Souza Rodrigues. O subcomandante do 39º Batalhão de Polícia Militar dedicou parte de sua juventude, toda a sua vida adulta, à corporação. E é merecedor desse gesto de gratidão do Parlamento Fluminense. Seja no 17º, no 34º ou no 27º Batalhões, o tenente-coronel sempre atuou com as mesmas qualidades que o fizeram merecedor da medalha Sangue de Herói. O Brasil vem se acostumando, nos últimos anos, à ideia doente de que mostrar simpatia diante da delinquência e hostilidade diante da polícia é uma questão de princípio, uma atitude socialmente avançada e politicamente progressista. Quem não pensa assim é visto como o homem das cavernas, um extremista, o inimigo da democracia. Mas é o contrário. Opor-se ao crime e apoiar a polícia é ficar a favor da liberdade. E estamos aqui para lhe dizer isso, coronel. Muito obrigado. Por reconhecimento deste Parlamento, entrego a medalha Tiradentes ao tenente-coronel da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, Alexandre de Souza Rodrigues, acompanhado do nosso ilustre e querido deputado Márcio Canella. Convido o coronel Alexandre de Souza Rodrigues para que possa fazer uso da palavra. Excelentíssimo senhor deputado Vaguinho, excelentíssimo senhor deputado Márcio Canella, senhor coronel Linhares, chefe do Estado-Maior do 4º CPA, senhor coronel Oliveira, comandante do 3º CPA, amigos homenageados, senhoras e senhores presentes. É com grande orgulho e satisfação
que receba a presente homenagem. Homenagem esta, que remete a um grande herói brasileiro, nosso patrono e símbolo maior da ideologia nacional pela liberdade e conquistas patrióticas. E é dentro deste espírito que a recebo. E com coração aberto, digo que a honrarei e trabalharei de forma diuturna para que os ideais de liberdade e conquistas patrióticas do povo brasileiro, em especial do município de Belford Roxo, município o qual me acolheu com grande carinho e dignidade. Os senhores podem ter essa certeza, esta medalha não será nenhuma enfeite no meu peito, mas será com certeza, com dignidade e grande orgulho, que eu ostentarei. A Polícia Militar reforça o meu juramento de fidelidade, dignidade e trabalho diuturno para que nossa instituição seja cada vez mais honrada e forte no seu mistério em prol da sociedade desse nosso estado do Rio de Janeiro. Obrigado a Deus, obrigado a meus familiares, obrigado ao deputado Vaguinho, grande amigo o qual aprendi a respeitar. E com certeza novas conquistas virão, deputado, e espero que o senhor seja feliz nesse seu mistério. Obrigado ao deputado Márcio Canella. Obrigado a todos. Uma boa noite. Convido mais uma vez o nosso ilustre professor da Universidade Federal, professor Ricardo Tonazzi, para que possa falar sobre o tenente-coronel PM Alexandre de Souza Rodrigues. Já foi. Desculpa. O nosso querido tenente-coronel da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, Roberto Bandeira de Mello. Os verdadeiros mistérios desse mundo não são as coisas invisíveis, e sim as que se podem ver muito bem. E o que se pode ver com a clareza do meio-dia é a fé automática de boas almas e mentes num mandamento que ouvem desde crianças. O criminoso brasileiro é sempre vítima das desigualdades sociais. E o policial está errado, por princípio, quando usa a força contra ele. Seu dever, como agente do Estado, seria tratar os bandidos como cidadãos que precisam de ajuda, para que tenham oportunidade de entender por que não deveriam matar, roubar e assim por diante. O nosso homenageado dessa noite, Roberto Bandeira de Mello, deve ter ouvido esses falsos argumentos um sem número de vezes em sua carreira. Aos 47 anos, o tenente-coronel, detentor de uma medalha de Missão da Paz da Organização das Nações Unidas, já atuou como oficial superior da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro no 2º, 14º, 22º e 27º Batalhões, sempre de forma disciplinada e eficiente. Coronel, a única pergunta relevante num país que tem uma Constituição em vigor é: de que lado você está? Não vale dizer depende, ou se declarar a favor da ordem, desde que a tropa se comporte com altos níveis de civilidade, seja muito bem educada, fale inglês, não bata nunca em ninguém, nem cause nenhum incômodo físico a quem esteja jogando coquetéis Molotov na sua cara ou sacando armas contra ela. Ainda bem que sabemos muito bem de que lado o senhor está. Muito obrigado, coronel. Obrigado, obrigado, professor Tonazzi. Antes de passar a palavra para o nosso presidente da cerimônia, eu quero parabenizar também um irmão nosso, guerreiro, trabalhador, vereador de Nova Iguaçu, Arthur Legal. Parabéns pelo belíssimo trabalho que você tem feito em Nova Iguaçu. Agora eu passo a palavra para o nosso presidente Vaguinho. Temos a honra de formalizar agora a entrega da honraria ao tenente-coronel da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, Roberto Bandeira de Mello. Convido o deputado Canella para que possa fazer a entrega juntamente.
Convido nesse momento o tenente-coronel Roberto Bandeira de Melo para que faça uso da palavra. A presença também da mãe do nosso tenente-coronel Roberto Bandeira, senhora Maria Eugênia Bandeira, a filha Natália Bandeira e a sua querida esposa, senhora Valéria Bandeira. Tá ok. Excelentíssimo senhor presidente da mesa, deputado Vaguinho, excelentíssimo senhor deputado Márcio Canella, autoridades civis e militares presentes, senhores agraciados, senhores e senhoras, boa noite. A medalha Tiradentes, de outorga dessa Assembleia Legislativa, identificada como efígie do Promarte da Independência, Joaquim José da Silva Xavier, representa o reconhecimento a pessoas que prestaram relevantes serviços à causa pública. Sua figura representativa, Tiradentes, Alferes, que também exerceu a profissão de dentista, foi levado à condição de herói nacional por haver lutado pela independência do Brasil, no período que nosso país sofreu o domínio e a exploração de Portugal. O Brasil não tinha uma Constituição, direitos de desenvolver indústrias em seus territórios e o povo sofria com as taxações da metrópole. Permeado por ideias iluministas europeias, foi fiel ao povo e à pátria. Sua abnegação traduz todo o reconhecimento que essa medalha representa. Muito distante de compararmos nossos feitos, quer seja pela projeção que tem alcançado, quer seja pelas condições político-sociais do seu cenário, ser agraciado pela mais alta comenda do Poder Legislativo do Estado do Rio de Janeiro nos traduz a ideia de que trilhamos o caminho correto, o caminho do bem, servindo de forma honrosa à sociedade fluminense. Tal conquista não seria possível sem a participação de meus pais, Roberto e Maria Eugênia, que forjaram meu caráter e conduta de vida dentro de rígidos padrões de disciplina, honestidade, lealdade, gratidão e principalmente pelo apego à educação. Meus particulares heróis, que com sabedoria conseguiram transmitir com suas ações os valores e atitudes que tento conduzir minha vida. O esteio familiar, na pessoa da minha esposa Valéria e da minha filha Natália, que com paciência suportaram minha ausência em diversos momentos, foi elemento fundamental. Agradeço ao ilustre deputado Vaguinho pela indicação do meu nome para receber a medalha Tiradentes. Amizade recentemente firmada, que de forma espontânea e verdadeira foi constituída. Nele, vi um homem distinto e compromissado com a população a que serve. Sinto-me imensuravelmente honrado e bastante envaidecido em fazer parte da galeria de ilustres personalidades que ostentam a presente comenda. Muito obrigado. Convido mais uma vez o professor da Universidade Federal, Ricardo Tonassi, para falar sobre o nosso homenageado, tenente-coronel da Polícia Militar, Almir Cabral Mendonça. Cabe exclusivamente à polícia, numa democracia que queira continuar viva, o direito de usar a força para manter a ordem, cumprir a lei e proteger o cidadão. É exatamente assim em todos os regimes democráticos. Com 27 anos de serviços dedicados à Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, o tenente-coronel Almir Cabral Mendonça sabe muito bem disso. O comandante do 7º Batalhão enfrenta o desafio de chefiar o policiamento da cidade mais populosa do Estado, atrás apenas da capital. Mas o que nos faz ter certeza que a população de São Gonçalo está entregue em boas mãos é sua experiência.
conquistada após serviços prestados no 13º, no 18º, no 20º, no 24º, no 25º e no 33º Batalhões de Polícia Militar, na função de comandante. Sem esquecer da chefia do Estado-Maior, exercida no 3º Comando de Policiamento de Área da nossa querida Baixada Fluminense, a qual tem uma dívida impagável. Coronel, quero lhe dizer que a PM está do lado do bem. Goste-se ou não disso. No mundo das realidades, é ela a principal defesa que o cidadão tem para proteger a sua vida, sua integridade física, sua propriedade, sua liberdade de ir e vir, o direito à palavra e tudo mais o que a lei assegura. Mas o senhor já sabe de tudo isso. Portanto, só nos resta agradecê-lo. Muito obrigado, coronel. Quero agradecer a presença também do nosso querido prefeito da cidade de Japeri, Ivaldo Barbosa dos Santos, o nosso querido Timor. A presença também do ilustríssimo senhor Ilvan Jorge do Espírito Santo, agente de Polícia Federal. O ilustríssimo Bruno Mariano, inspetor de Polícia Civil. Ilustríssimo Dr. Jorge Thieme Verlargue, diretor da Associação de Imprensa do Estado do Rio de Janeiro. Agradecer a presença do ilustre senhor Márcio Viegas, major PM, convidado pelos homenageados. E agradecer também, já agradecido pelo nosso querido deputado Canela, o vereador Arthur Legal, da cidade de Nova Iguaçu. Temos a honra de formalizar agora a entrega da honraria ao senhor tenente-coronel da Polícia Militar, Almir Cabral Mendonça. Convido o deputado Canelas para que façamos juntos. Convido mais uma vez, desculpa, obrigado deputado Canela, sempre me orientando. Convido para fazer uso da palavra o nosso querido coronel Almir Cabral Mendonça. Está ótimo. Boa noite. Excelentíssimo deputado Vaguinho. Excelentíssimo deputado Márcio Canela, ilustríssimo coronel Oliveira, comandante do 3º CPA, ilustríssimo coronel Linhares, chefe de Estado-Maior do 4º CPA, prefeito Timor, meu amigo Esperende Oliveira, caros homenageados, demais autoridades e convidados. Entre os anos de 2006 e 2009, eu tive a oportunidade de exercer a função de subcomandante do 30º Batalhão de Polícia Militar, sediado no município de Belfor Roxo. Essa passagem me trouxe diversas alegrias, satisfação profissional e a oportunidade de conhecer pessoas que tinham o mesmo propósito do então Major Almir, trabalhar em função da nossa sociedade. Tive a felicidade à época de conhecer o então vereador Vaguinho, pessoa de origem humilde, trabalhador, e com muita luta o vi chegar a presidente da Câmara Municipal de Belfor Roxo. Sempre teve como propósito ajudar o próximo e com mérito e reconhecimento chegou à tão nobre missão de deputado estadual.
hoje me proporcionando um dos dias mais felizes da minha vida ao me agraciar com a medalha Tiradentes. Sei que a medalha Tiradentes é a maior honraria concedida por esta Casa Legislativa e destinada a premiar pessoas que prestaram relevantes serviços à causa pública do Estado do Rio de Janeiro. Sei também que a escolha dos homenageados passa por um critério rígido e que cada deputado é responsável pela sua indicação. Tenha certeza, Excelência, que jamais irei manchar seu nome. Saiba também que me sinto ainda mais motivado a exercer minha missão voltado para a melhoria da segurança do nosso Estado. Joaquim José da Silva Xavier, o Tiradentes, foi dentista, tropeiro, minerador, comerciante, militar e ativista político. No Brasil, reconhecido como mártir da Inconfidência Mineira, patrono cívico do Brasil e patrono das polícias militares dos Estados. Me sinto orgulhoso em estar aqui representando a minha Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Orgulhoso também perante meus amigos, pares e subordinados, onde, a partir de hoje, posso dizer que tenho a medalha do nosso patrono. Só tenho uma forma de agradecer esta honraria, que é com a minha dedicação, seriedade e muito trabalho. Não poderia deixar de agradecer a minha família, minha mãe, esposa e meus filhos, que por muitas vezes ficaram privados do meu convívio em função da minha profissão. Esta medalha também é de vocês. Muito obrigado, deputado Vaguinho, deputado Márcio Canella, e boa noite a todos. Quero registrar e agradecer também a presença de autoridade eclesiástica do missionário Getúlio Mapa. Convido mais uma vez o nosso ilustre professor da Faculdade Federal, Ricardo Tonassi, para falar sobre o nosso homenageado, delegado de Polícia Civil, Marcos Célio Vieira Peralta. Após eu ter abusado das citações de J.R. Guzzo essa noite, eu as abandono para declarar de forma muito singela e rápida. Marcos Célio Vieira Peralta é um delegado singular. No atuar das suas funções, o delegado de polícia precisa evocar constantemente sua experiência de vida para conduzir o inquérito policial. Para a sorte da sociedade, o homenageado teve o privilégio de se graduar em Ciências Jurídicas pela Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, em 1997, e realizado MBA em Gestão de Segurança Pública pela Fundação Getúlio Vargas, em 2010. O que explica o desejo de implantar novos programas e aplicar os já testados nas unidades de polícia onde atua. Assim ocorreu em São João de Meriti, em Duque de Caxias, na nossa querida Belfor Roxo, em Itaguaí, em Bangu, Irajá, Ipanema, assim como em Campos, Quissamã e hoje em São João da Barra. Não fosse o bastante, ainda procura desenvolver projetos junto à comunidade, como Mulher Segura, Família Segura, pioneiro na conscientização de vários segmentos da sociedade pela importância no combate à violência doméstica, através de palestras e seminários realizados. Somos gratos por sua dedicação ao serviço público e por colocar a sua vida em defesa da sociedade. Muito obrigado, delegado. Temos a honra de formalizar agora a entrega da honraria ao senhor Marcos Célio Vieira Peralta, delegado da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. E convido meu amigo deputado Márcio Canella para fazer a entrega juntos.
Convido nesse momento o delegado de Polícia Civil, Marcos Célio Vieira Peralta, para que faça uso da palavra. Boa noite, excelentíssimo senhor deputado Vaguinho, excelentíssimo senhor deputado Marcelo Canella, demais autoridades civis e militares, os convidados, os nossos agraciados e principalmente o povo fluminense que se faz representar nessa Casa do Povo. É com muita honra, muito orgulho e também com muita responsabilidade que recebo uma grande honra, que é a medalha Tiradentes. Uma medalha que não é dada a qualquer um ou a qualquer instituição. Ela é dada com uma história, e nós temos uma história, deputado. Essa medalha foi forjada com o trabalho do deputado em Belfor Roxo e com o apoio das instituições, e também com o apoio da Polícia Civil e da Polícia Militar, tentando trazer segurança pública de qualidade para aquela população de Belfor Roxo e da Baixada Fluminense. E é fácil falar da Baixada, porque eu sou de lá. Eu nasci na Baixada, fui criado na Baixada, estudei na Baixada. Eu respiro o ar da Baixada. Então eu falo com propriedade que o nosso deputado, quando ele caminha pela Baixada, ele caminha com um olhar que eu sei qual olhar é. É o olhar de identidade. Identidade com o nosso povo, o povo da Baixada. Então essa medalha não é minha. Essa medalha são para os policiais civis que trabalharam dia e noite trazendo segurança de qualidade, tentando defender a vida, a integridade, os direitos dos cidadãos. Então, a responsabilidade de carregar essa medalha no peito, ela pode ser minha. Mas o valor, a importância e o reconhecimento do representante do povo, esse reconhecimento vai para todos os policiais civis, militares e pessoas que nos, instituições que nos ajudaram no dia a dia naquele trabalho árduo. E vamos dar continuidade a isso. Hoje a Polícia Civil, que se faz representada por mim nesse momento, ela continua numa batalha de defender direitos a qualquer preço. E assim, como está escrito no nosso hino, que é cantado com muito orgulho, desde o primeiro policial que é formado na Cadepol até aquele que se aposenta, a Polícia Civil estará sempre em defesa de quem precisar. Boa noite. Antes de passar a palavra para o nosso presidente dos trabalhos, eu também quero parabenizar o inspetor de Polícia Civil, Claudeci de Souza, pelo belíssimo trabalho que tem feito no estado do Rio de Janeiro. Agora, com a palavra, o presidente dos trabalhos, deputado Vaguinho. Finalizando, agradeço a presença de todos e convido para o coquetel no Sagão Presidente Getúlio Vargas, localizado na entrada do Palácio. Declaro encerrado a sessão.